Olá, sejam muito bem-vindos. Para quem é novo aqui, meu nome é Paloma Navarro e eu sou especialista em comunicação em relacionamentos amorosos. Eu te ajudo desde a fase do flerte a como conquistar esse amor para fazer virar um relacionamento e depois, quando já está no relacionamento, qual comunicação faz manter aquele casal em harmonia e o que destrói relacionamentos. Pois bem, a pergunta de hoje foi uma pergunta de uma menina que me mandou pelo direct. Ela já está cansada de ficar saindo para encontros e não dar em nada. Ela sabe muito bem o que ela quer um relacionamento sério, ela quer se estabelecer, ela quer ter uma família. E ela me perguntou assim, se achava que se ela assustava os homens quando ela falava que queria ter um relacionamento sério logo de cara, nos primeiros encontros. E aí, eu dei essa resposta para ela e vou passar aqui para vocês também. Primeiro de tudo, eu não advogo para que a gente tenha truques e possa manipular os homens ou as pessoas. O que eu ensino aqui é uma comunicação autêntica. E quando você diz que você quer sim uma família, você quer sim ter um relacionamento sério a longo prazo, são seus desejos mais íntimos e você não quer fingir, ok, eu entendo isso, mas você não quer um relacionamento. Você quer o cara certo para você. Você quer um parceiro compatível. Vou repetir, você não quer um relacionamento. Você quer um parceiro compatível. Porque se você quisesse um relacionamento, bastava você diminuir seus padrões, achar qualquer um por aí que queira estar com você e você teria um relacionamento. Bastaria qualquer um. E você já estaria com alguém. Só que esse relacionamento provavelmente não ia te servir em nada. Existem toneladas de relacionamentos aí que são uma droga, que as pessoas estão entediadas, que não têm paixão, que não têm diversão, que não têm compatibilidade. Então você não está procurando relacionamento, você quer um parceiro compatível. Então vamos aos problemas de você já chegar logo de cara e querer contar para ele que você quer um relacionamento, uma família, dois filhos, uma casa, um apartamento. Qual que é o problema? Primeiro, o homem, quando ele está saindo com você, nos primeiros encontros, ele quer sentir que você tem interesse nele, na pessoa dele, que você está interessada nele. Se você tá logo de cara falando, ah, eu quero um relacionamento, a qualquer custo, ele vai começar a se questionar se ele é importante nessa equação ou se qualquer homem valeria. Ele quer se sentir especial, ele quer sentir que ele está criando conexão com você. Então, se você coloca um objetivo, um relacionamento, ter um relacionamento logo de cara, isso pode assustá-lo, porque ele quer se sentir como uma pessoa importante. Segundo problema, os homens não sabem que querem ter um relacionamento até que ele se apaixone. Ele precisa primeiro, né, viver com você, sentir a sua companhia, sentir a sua vibe, sentir se vocês estão compatíveis. Os homens estão nos avaliando nos primeiros encontros. Então ele está avaliando, ele vai querer curtir mais com você para então decidir se ele vai querer estar num relacionamento a longo prazo ou não. O que então você deve se perguntar quando você está conhecendo alguém? Eu me divirto com essa pessoa? Eu me sinto atraído pela sua personalidade? Nós temos conexão física e emocional? É para isso que servem os primeiros encontros. Os primeiros encontros são para a gente se divertir. O amor que a gente cria depois vem pelo prazer que a gente sente em estar na companhia da pessoa. Até que você não saiba se dar essas respostas, não faz sentido você perguntar para outra pessoa. Beleza? Compreenderam? Então, se divirta nos primeiros encontros, vá avaliando se você quer ou não. Esse objetivo é seu? Ok, é legítimo, faz parte do seu projeto de felicidade? Faz. Mas não chega lá com essa vibe de que você está avaliando, fazendo um checklist no cara, porque ele sente isso e ele não quer ser um objeto, ele não quer ser usado por você como uma ferramenta para a sua felicidade. Ele quer te trazer felicidade, ele quer se sentir especial e único, assim como você também quer. Um beijo e até a próxima. Curta aqui, compartilhe e nos vemos.